28 de julho de 2019, Japão do Volga. Lindo cavalo de 166, Baio Lobuno. Cavalo castrado. Cavalo em desbaste, início de doma. Cavalo muito forte, cavalo para cavalgada. O pai do Mangalaga, o pai do Campolina. Tá aí um puro sangue lusitano. Cavalo exótico, muito bonito. Esse aqui é um cavalo para passear, para tirar foto. Esse é o cavalo, vem comprar aqui na Cordelaria Aguilar. Olha o galope. Tocando de mão já, prendendo o cavalo. Olha o galope.